Ok, obrigado. Why? No, I put it in the shade. Da moça bonita da praia de Boa Viagem, e a moça no meio da tarde do domingo azul. A velha de azul. Azul era velha de azul. Corta. Não, faz mal, continua aqui, pegou aí. Os olhos azuis comandar. A tarde do domingo azul, a bela de Ah, Moraes Moreira, hein? Esse é o seu. Hã? Moraes Moreira, ó. Ao céu Valença, isso aí. Vampira! Gostaria de usar, mas não consigo. Meu filho fala, pai. Esse tipo de música, não. Vem cá. Mas é. É mesmo. Perdi completamente. Isso é.